Graças a Deus, mais um dia. Esse é o dia que fez o Senhor. Regozijemo-nos e alegremo-nos nele. Tá tudo bem por aí, gente? Eu espero que sim. Boa tarde, são 2h10 agora. Hoje, dia 19 de novembro. Olha, eu aqui vim ensinar para vocês uma africana luxuosa, tá? Com um cortador Durbantuda original, tá? Hoje eu tô com rosa aqui e o uva, tá? Com esse cortador aqui, nós vamos fazer duas pecinhas hoje. Isso mesmo, essa aula vai ser dois em um. Duas aulas em uma, entendeu? Duas pecinhas, na verdade, em uma. Vou ensinar a fazer a africana luxuosa no cofrinho e também no caderno. Hoje, dia 19 de novembro, é dia da mulher empreendedora. É o dia mundial do dia mundial do empreendedorismo feminino. Agora saiu, né? A língua travou, né? Oi, gente! Oi! Boa tarde! Tá subindo os comentários aí, povo chegando. Já chega dando like no canal da Nery de Biscuit. Oi, Martinha Galdino, Cida Yolanda. Quem mais tá aí? Graça Santos, Dorinha Costa, Vanessa Luiza Queiroz, Dorinha Costa, Rogéria Pérola. Tudo minha aluna, tudo aluna minha já chegando aí. Ai, coceira no olho. Tudo aluna. Coceira no olho. Oi, Gabriela. Márcia Clementino. Boa tarde. Então, como eu estou dizendo, vou ensinar hoje para vocês, tá bom? Uma africana luxuosa. Na verdade, a ideia não é minha, da africana luxuosa, tá? Mas o cortador Durbantuda você pode usar para fazer essa aulinha de hoje, tá? Na verdade, Essa ideia de hoje tá bombando aí, né? Então, a gente vai conforme tá a moda. A moda tá, a gente tá junto com a moda, né? De umas africanas lindas com umas bolas de Natal na cabeça. Não sei se vocês já estão ligados aí no que eu estou falando, tá? A ideia não é aqui do Brasil. Essa ideia veio lá de fora. Então, a gente faz o quê? Coisa boa, a gente faz, né? Refaz. Claro que com o nosso jeitinho, e como eu falei aqui, eu vou estar utilizando o cortador Durbantuda original, tá bom? Dani, como eu faço para adquirir esse cortador maravilhoso, divoso, afrontoso? Como é que eu faço, Dani? Pelo telefone da loja 021 975 60 4248. Mas eu coloquei aí na descrição desse vídeo, tá o link do catálogo da nossa loja. Você clica nesse link, você vai ser direcionado lá para o catálogo da nossa loja. Tá lá, nós temos os cortadores Durbantudas e também temos os nossos produtos, né? Acessíveis a vocês aí que querem comprar, querem chegar junto aqui com a Mirga. Fico muito feliz, tá bom? Se eu não responder, meu marido tá aí também pra responder vocês com o maior carinho, o maior amor. Gente, outra coisa. Eu não... não tem como você mal me chamar ou chamar meu marido no WhatsApp da loja e atendermos a rapidez assim, tá? Porque como é muitos orçamentos, muita gente querendo os cortadores Durbantuda, o que nós estamos fazendo? Estamos respondendo... né, com uma lista, tem uma lista de espera, tá bom? Peço a compreensão de todas vocês aí, mas todas receberão o orçamento, tá ok? Só peço essa compreensão aí, já te agradeço pelo carinho, pela compreensão. Todos serão atendidos, tá ok? Oi, Tânia Santana! Eu vi, Dani, essas africanas com bolas lindas. Não é linda, Márcia? Tá bombando. Inclusive, no meu aniversário desse ano... foi em setembro de 2020, né, esse ano que nós estamos, eu fiz, né, o meu aniversário personalizado, que foi africana Durbantuda, Tuba! E eu fiz um painel com essa africana, com essas bolas de Natal, tá também aí disponível esse vídeo no meu canal da Nery de Biscuit,
o vídeo da minha festa. Eu fiz esse painel, ficou a coisa mais linda. Eu tenho até ele, até hoje tá ali. Esse ano eu vou colocar na minha porta, né? No Natal agora eu vou colocar na porta da minha casa. Entendeu? E hoje eu vou vir ensinar, hoje eu vou ensinar para vocês usando o cortador Turbantuda original. Salve coração, salve coração! Like, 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 like! Obrigado, Tânia, pelo carinho, tá bom? Que Deus abençoe a todos vocês. Eu vou abaixar aqui pra gente já começar a aula, tá? Só quero adiantar para vocês uma coisa. Ó, vou fazer nesse caderno aqui. Esse aqui é o menorzinho, tá? Lembram que na Maratona 7K eu ensinei um caderno com a Turbantuda aqui, né? Então, hoje eu vou ensinar nesse caderno aqui. Esse aqui é o caderno menor, tá? Esse é o menor. Deixa eu ver quantos centímetros ele tem. Ai, minha régua. Ele tem... Ele é menor do que aquele outro que eu fiz, tá? Esse caderno, ele tem 21 centímetros, tá? 21 centímetros. Ele é menor que aquele. E aí, eu vou usar... Nesse caderno aqui, eu vou usar o cortador Turbantuda número 10. Sabe aquele que você comprou, que você já adquiriu? Então, pra caneca, pra fazer caneca, eu vou utilizar aqui, ó. Tá vendo? Vou utilizar esse número 10 pra esse caderno aqui. Pra aquele outro caderno que tá lá, o vídeo tá aí disponível no YouTube, eu ensinei com esse outro aqui, ó, que é o maior, que é o de 15 centímetros. Olha a diferença. Tá vendo a diferença aí? Tá? Ó. Esse é o de 15 centímetros que eu fiz no outro caderno. E hoje eu vou fazer com o de 10, que vai caber direitinho aqui. Tá bom? Eu vou ensinar fazer o aplique da Africana Luxuosa no caderno e num cofrinho, sabe? Esses cofrinhos pra guardar tico-tico pro ano que vem, né, gente? Guardar tico-tico, vou fazer aqui nesse cofrinho também. Vamos trabalhar? Vamos trabalhar, Dani. Vamos trabalhar porque é bom. Oi, Carla Gomes! Vou baixar aqui, tá, gente? Oi! Tudo bom, Carla Gomes? Tomara que não caia, né, meu lindo? Meu suporte. Como é que tá o som, gente? Eu sempre pergunto, né? Porque o objetivo aqui é sempre melhorar. Sempre melhorando. Como é que tá o som? Como é que tá a imagem? Fala pra mim se tá ok. Se tá digna de like, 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 like. Me falem aí, por favor. Vou esperar o feedback de vocês enquanto eu vou sovando aqui a massa pele negra, tá? Oi, Bia! Bia Artesã! Tudo bom, querida? Gente, deixa eu só falar outra coisa com vocês. Essa aula também é em comemoração ao Dia da Consciência Negra, tá? Que é amanhã, dia 20 de novembro. Amanhã eu não vou poder fazer uma live com vocês, né? Eu sempre abro uma live no dia 20 de novembro. Mas esse ano eu não vou poder fazer, que amanhã já tem um outro compromisso. Então não vai dar pra mim estar aqui. Então já estou adiantando essa aula aqui de hoje. É em comemoração ao Dia da Consciência Negra. Tá ok? Caiu o quê, Dorinha? Obrigado por compartilhar. Amor, vê pra mim se caiu a internet. Oi, Ellen. Enquanto isso, eu vou sovando, né? Fala pra mim, gente, se tá bom o som, a imagem. Se tá ok. Tudo bom, minha linda? Boa tarde! Eu vou sovando aqui a massa pele negra. Tá? Eu sempre sovo e faço o quê? Bolinha, que nós vamos abrir massa. Tá bom o som, gente? Tô esperando vocês me responderem. Eu não tô conseguindo visualizar os comentários, não. Tô achando que caiu. Ô, Bê, vê pra mim se caiu aí a internet, se eu ainda tô ao vivo. A amiga falou que caiu, a amiga colocou caiu. Tá
aparecendo aí eu aí? Bolinha, eu vou apertar, ó. Ó. Tá? E vou abrir massa na minha placa, que vocês sabem qual que é a minha placa. A placa do meu irmão, né, Leandro? Meu patrocinador Leandro, meu irmão mais velho. Vamos abrir massa. Ó. Eu já adiantei, tá? Mas eu tô explicando pra vocês como é que eu uso o cortador Turbantuda. Mas já tem bastante vídeo no meu canal, canal da Neide Biscuit, que eu ensino como usar o cortador Turbantuda, tá? Eu ensino fazer caneca com cortador e sem ele também, tá? As amigas estavam perguntando, Dani, você só ensina com cortador, que é o seu cortador Turbantuda original? Não, gente, eu também tenho disponível no meu canal, tá? Foi um dos meus primeiros vídeos que eu ensino a fazer caneca com a Africana Turbantuda sem cortador também, tá? Lógico que o cortador te agiliza, né? Melhora a tua vida, né? Você ganha na produção. Aí vamos lá, abrir, ó. Deixa eu mostrar a textura pra vocês. A espessura, né? Perdão. Tá vendo? Vocês viram que eu faço de olhômetro, né? Eu não coloco régua niveladora, não. Mas se você quiser colocar uma régua niveladora, você pode colocar aquela de 3 centímetros ou a de 6. A de 6 já fica um pouco mais grosso, né? Mas pode ser a de 3. É 3 centímetros que fala, né? Aqui tá ótimo, tá tudo certo, o som tá bom, a imagem tá boa. Ah, falou a graça. Ele respondeu também. Oi, Jane! Jane de Freitas Biscuit. Não, biscuit não, perdão. Jane de Freitas, que eu não tô conseguindo enxergar. Jane de Freitas Bissoli. Eu vi bicha, pensei que era biscuit. Tá vendo, gente? Olha, já sai tranquilo aqui, ó. Ó. Show? Ó. Tá vendo? Ô, Carlinha, eu tô te esperando pra você vir. Você ficou de vir, tô te esperando, tá, minha linda? Ó, aí você pode tirar, ó, possíveis rebarbas. Você vem fazendo um carinho aqui, tá? Só pra tirar as rebarbas que ficam, pode virar. Aí você reforça o nariz com umas tequinhas de faca. Você reforça o nariz e reforça a cavidade da boca. Tá, ó. Tá vendo? Ai, biscuit! Tá bom, Jane biscuit, Jane de biscuit. Ó, gente, como é que já sai as marcações, tá vendo, ó? Todinha aqui. Só que hoje nós não vamos preocupar com as marcações, porque nós vamos colocar bolinhas aqui, nós vamos colocar pérolas. Tá bom? Dessa africana luxuosa Turbantuda. Vamos lá. Aí, gente, o legal é você fazer, tirar e esperar secar. Deixar aqui, ó. Colocar num EVA. Mas eu já vou tirar o olhinho aqui também. O olhinho eu também já ensinei, gente. Pra não ficar muito repetitivo, né? Eu já adiantei esse processo aqui. Pra não ficar muito repetitivo, ó. Bolinha, movimento de tico-tico. Você vai, ó, apertar essa bolinha, ó. Apertou essa bolinha, tá? E vai vir com uma tesourinha, vai cortar no meio, ó. Uma bolinha já vai tirar duas pálpebras, tá? Ó. E aí você vai vir, né, eu vou ajeitando, que eu acabo apertando sem querer. Você vem, ó, passa uma colinha, tá? E você vai posicionar. Vai posicionar. Oi, Jane! Obrigada, querida! Vai posicionar aí, ó, na altura dos olhos, tá? Acima do nariz, né? A pálpebra da sua africana luxuosa. Oi, Mônica de Jesus, boa tarde. Boa tarde quem tá chegando aí, tá? Eu não falei seu nome, mas não foi por falta de educação, tá? Os comentários vai subir, a gente acompanha todos, né? Mas depois eu respondo vocês. Tá vendo aqui a pálpebra?
Gente, agora você vai deixar secar. Pelo menos dá uma ressecada, tá bom? Aí vamos lá. Ó, esse aqui eu já adiantei o processo, tá vendo? Tá um pouco mais ressecado, ele não tá seco, fiz ele mais cedo. Ele tá ressecado só. Oi, Roqueline! Tá chegando o seu cortador, já enviei, tá, Roqueline? Até te mandei o código, né, de rastreio. Já te mandei, Roqueline. Boa tarde, Denise Cordeiro! Fiquei mal acostumada assistindo foto desse momento de interação. Pois é, Denise, olha, a maratona foi cansativa, né? Mas olha nós aí, nós estamos de volta. Boa tarde, Lilian Maria Dias Norenha. Boa tarde desde Medellín, Colômbia. Uau, buenas tardes, Liliana. Beijitos, muitos beijos, muitos beijos. A pessoa quer falar o espanhol. Oi, Jane. Linda, né? Ó, foi feito com cortador, tá? Turbantuda original. Tá ok, ó. Tem uva, tá? Uma uva feito com esse cortador aqui. Ui, caiu. Oi, Analine. Mesmo aqui nas encomendas das máscaras, fico ligada nos trabalhos. Obrigada pela companhia, ô Denise. Aí, gente, eu já, ó, passei a tintinha que eu adiantei. Esse aqui que eu usei foi o bronze, ó, da Silver Bright. Não tenho parceria, não. Mas o que é bom a gente indica, tá bom? Ó, passei na pálpebra. Então, vamos lá. Vamos colar primeiro aqui no cofre, tá? Pra quem chegou agora, eu tô aqui ensinando vocês a fazer a africana luxuosa, essa que tá na moda agora, né? Pro Natal aí, aquela cheia de bolas na cabeça. Daqui a pouco eu vou mostrar pra vocês, ó. Que eu fiz? Ó, eu peguei esses cofrinhos, sabe? De papelão que vende aí nas lojas de festa. Esse aqui eu quis dessa cor vermelha, tá? E o que eu fiz? Eu peguei o spray dourado. Ai, meu Deus, não tá aqui agora o spray. Mas não tem mistério, gente. Eu tirei essas tampinhas, tá? Ó, tirei as tampinhas. Coloquei assim na mão. E, ó, passei o spray dourado nele todinho, tá? E como nós estamos fazendo... Eu tô fazendo pro tema agora do Natal pra colocar na minha loja. Então, eu fiz nesse dourado, tá? Mas a cor aí fica a seu critério. Nós vamos fazer isso aqui, tá? Vou passar cola. Cola branca mesmo, a cola de biscuit, tá? Trabalhada na exagerância, como sempre, né, gente? De lei. Mas aí você espalha aí bonitinho. Deixa eu limpar minha mão aqui. Pode compartilhar, gente. Pode compartilhar aí pro povo. Chama o povo pra poder vir aprender. Compartilha, se inscreva no meu canal. Canal Daniele de Biscuit. Você que tá inscrito, ativa o sininho. Pra toda vez que eu postar vídeos novos, você ser notificado. Tá ok? Ó, passei cola, agora eu vou vir aqui, ó. Deixa eu botar o caderno pra cá, que daqui a pouco a gente faz o caderno. Ó. O caderno não, o aplique do caderno, né? Porque o caderno já tem aula aí ensinando no canal da Ned Biscuit, não tem mistério fazer, tá? Ó, vamos vendo aí, ó. Você vai colocando bem bonitinha, colando. Sobe, coração! Ó. Show! E agora eu já vou aproveitar. Eu também já adiantei o do caderno. Do caderno não vou colar agora, não. Vou colar depois, que eu vou deixar secar mais um pouco, ó. Vai ficar assim, ó. Tá? Eu vou só posicionar aqui, mas eu não vou colar ele agora aqui, não, tá? Aí eu vou aproveitar que eu faço um e já faço outro. O que eu vou fazer aqui agora, ó? Eu vou pegar a massa preta.
Massa de biscuit preta, na cor preta. E vou fazer o quê? Os cílios, tá? Vou pegar a massinha preta e vou fazer essa minhoquinha aqui, ó. Tem até muito. Ó. Faz a minhoquinha. Ó. Tá? Eu sei que vai sobrar. Mas eu sei, é como eu sempre falo, né? Melhor sobrar do que faltar. Vou passar um pincelzinho aqui com água mesmo, porque a massa tá fresquinha. E aí já vai aderir aqui, ó. Você pode passar cola se você quiser, tá? E eu vou colocar esses cílios. Ó, tá vendo? Vou tirar esse excesso aqui com a tesourinha. Ó. Gente, não tem mistério nenhum, porque essa aulinha que eu já dei lá no canal, tá? Tem um monte dessa aulinha aqui já, tá? Na verdade, o foco aqui dessa aula aqui hoje é o quê? Vai ser as pérolas, as bolas que nós vamos colocar na cabeça dela, tá? E vocês vão ver já já. Feito isso, tá vendo como você faz rapidinho? Faz em produção, gente. Capricha aí na produção, faça bastante para vender agora no Natal. Ainda dá tempo de você comprar o cortador, a gente envia para você e você já vai fabricando aí, já vai fazendo, tá? O pincel endureceu. Depois eu boto, não vai nem aparecer. Eu não vou colocar a sobrancelha que não vai nem aparecer, tá? Perdão. Vamos fazer esse aqui primeiro? Deixa eu ver. Vamos fazer esse aqui primeiro. Tanto faz, né, Daniela? Tanto faz. Que eu vou fazer agora? Gente, eu vou pegar um pedacinho de massa vermelha, porque a minha base é vermelha, como eu falei para vocês. E vocês sabem que as cores do Natal é isso, é vermelho, é o verde, é o prata, é o dourado, né? Tem também azul, também se usa muito o azul agora no Natal. Aí o que acontece? Eu vou pegar a massa vermelha aqui, só pra me fazer a base aqui, ó, tá? Ó. Um pedaço aleatoriamente, não sei quantas gramas. Pega aí a base. Tá? Só para quando secar não ficar aparecendo essa parte é aqui, tá? Vou passar uma cola. Já tá linda, né, gente? Só assim ela já fica maravilhosa. Ó. Só passar cola aí, ó, cola branca mesmo. Até que tem muita massa, eu vou tirar um pouco aqui de massa vermelha. E aí você vai colocar aqui, ó. Você vai deixar um espaço, ó. Você pode usar, que esse aqui na verdade vai ser o acabamento. Depois da bolinha de toda colocada, aí nós vamos usar o acabamento aqui, uma faixa aqui. Isso aqui, por exemplo, ó. É um pedacinho de EVA, tá vendo? É EVA, emborrachado dourado, esse com glitter, tá? Você pode usar isso, você pode usar fitinha, tá? Então, eu já vou deixar, eu vou só ter uma ideia aqui, ó, tá vendo? Aonde eu vou, aonde eu não vou, não vai ser preciso me preocupar, tá vendo aqui? Ó. Lindo, né? Muito lindo! Então, eu já sei que essa parte aqui da marcação do meu cortador fez, eu já não vou precisar,
me preocupar com essa parte aqui. Então, eu vou colocar a massa na cor que eu quiser daqui pra cima, tá? Então, você vê aí. No caso aqui, eu estou usando a vermelha. Você vai, ó, deitando a vermelha aqui, ó. Vou ter um pouco de espaço aqui, né? Ó, pra mostrar a vocês. Ó, tá vendo a parte aqui? Eu vou deixar pra mim depois o acabamento, tá? Aguenta aí, meu povo. Vou falar novamente para quem chegou agora, tá? Essa aula aqui, na verdade, eu adiantei. Eu faria amanhã, que será dia 20 de novembro, que é o dia comemorado da consciência negra, né? Mas como amanhã eu tenho um compromisso, eu não poderei fazer essa live. Então, eu já estou adiantando ela, tá? Ó, tá vendo aqui? Fiz essa base. Aí você pode fazer a cor que você quiser, tá ok? Vou aproveitar que eu estou mexendo com vermelho e vou fazer a mesma coisa nesse meu outro aqui do caderno, tá? Tá travando? Ai, Jesus! João Vitor, desliga aí o seu, por favor. Traz aqui do celular, por favor. Pra mim ver, a amiga falou que tá travando. Ah, você estava mexendo no celular. Tá travando, Jane? Ô, Jane, dá uma saidinha e volta novamente, porque aqui tá normal pra mim. Pra mais alguém tá travando? Ou é só o da Jane? Vê aí, por favor. Roqueline, o seu tá travando? Tem 23 pessoas me assistindo. Fala aí, por favor, se tá travando. Enquanto eu vou passando cola aqui. Ó, a Denise falou que pra ela tá ok. Quem mais? Tem mais alguém travando? Ou é só o da amiga aí? A Jane falou que tá travando. Denise falou que tá ok. Gente, a internet vocês sabem como é, né? Complicado. Mas vamos lá. Se não ficar bom, depois eu faço uma... Eu gravo... Aqui tá bem. A Liliane falou que tá boa. Qualquer coisa eu faço uma outra depois. Eu faço uma outra aula. Tá? E depois eu coloco no canal. Vamos ver se vai ficar boa essa, tá? Mas é aquilo, né, gente? Internet a gente não tem esse domínio. Infelizmente, né? Ó. Coloquei aqui a massa. A Roqueline falou que não tá travando, tá normal. Ó, coloquei a massa aqui, ó. Como eu estou usando o vermelho, né? Ó, tá vendo? Já fiz nas duas aqui, ó, conversando com vocês, já coloquei vermelho aqui nas duas. Ó, tá ok também, tô vendo tudo legal, o som também tá bom, a Sônia falou, a Roqueline falou. De repente é a sua internet, amiga. Dá uma saidinha e retorna, por favor. Feito isto, gente, vamos decorar agora, né? Vamos colocar as tão maravilhosas bolas. Pois é, pois é, pois é. Ó. Gente, eu tenho umas bolinhas aqui, ó. Tá vendo aí, ó? Tenho dourada. Tenho algumas brancas, pérolas. Tenho vermelha, tenho preta. Tá, ó, ó. Nós vamos usar para fazer o turbante da nossa
luxuosa, a febre aí do momento, né? Nós vamos usar essas bolinhas aqui. Essas daqui, ó, por exemplo. Essas daqui é o número... É 10. Eu comprei como 10 centímetros lá. Tava escrito 10. É a bolinha número 10, tá? Essa daqui, ó. Dourada. Tá? Essa aqui também. Se você reparar, essa aqui nem é uma bolinha. Não chega a ser uma pérola. Essa daqui é aquelas miçangas mesmo que você encontra em lojas de biju, né? Que faz biju, pra você fazer biju, fazer chinelo. É nesses lugares que eu consegui essas daqui, tá? Porque não tinha dessa toda rolicinha, não tinha. Eu não tinha aqui vermelha. Mas se você conseguir dessa aqui vermelha, acetinada, brilhosa, vai ser melhor ainda, tá? Oi, Elaine! Oi, Selma Pinheiro! Super fã, Selma! Obrigada por compartilhar! Ó, tá vendo? Nós vamos usar essas cores aqui. Vermelho, dourado. E o prata, gente, eu achei assim, ó. Ó, tá vendo? Ó? Tipo um, como se fosse cordão. Ui, mas eu comprei a metro. Eu paguei R$6 nesse metro aqui, ó. Esse aqui é o prata, ó. Lindo, né? Fica a coisa mais luxuosa, gente. Então, você não pode vender uma peça dessa a R$1,99, né, meu povo? Então, nós vamos estar utilizando essas pérolas, miçangas, o que você tiver aí, acesso, você vai utilizar, tá? Vamos lá? Como é que você vai colar, Dani? Eu vou colar com essa aqui, ó, Tech Bond T6000. Não tenho patrocínio, não, mas o que é bom, a gente indica. Dani, eu não tenho essa. Você pode usar cola instantânea também, tá ok? Não tenho patrocínio da Policol, mas... O que é bom, a gente indica sim, tá? Ou se você ainda não tiver também essas duas, mas tem a cola de lantejola, você pode usar também. Essa aqui, por exemplo, que eu uso é da Aclex. Não tenho patrocínio, mas o que é bom, a gente indica. Por quê, gente? São colas que são feitas especificamente para isso. Pra colar biju, tá? Ó, essa aqui, por exemplo, diz, ó, extra forte para artesanato. Ideal para pedrarias e joias, tá vendo? Essa daqui. Essa aqui já é realmente para lantejola, né? Cola de lantejola, você já sabe, tem até aqui umas pedrinhas que é para lantejola. Lantejola, miçangra, miçangas, canudilhos e fuxicos. E essa aqui é a instantânea que você já sabe que colou, ficou, né? Então... A cor que você tiver aí, você usa. Pois é, Selma, viu? O Facebook te deu aí, ó. Super fã. Que tudo, né? Eu vou usar essa daqui que é mais rápido, né? Até porque nós estamos numa live. Não podemos demorar. Gente, agora vocês vão brincar aí. É só colar, tá? Aleatoriamente. Vai passar um pinguinho aí de cola. Eu vou usar instantânea mesmo, tá? Ó. Você vai passar, vai colar em tudo. Aí você vai... No caso aqui, eu vou fazer de duas cores. Eu vou fazer vermelha e vou fazer dourada, tá? Aí você pode fazer de várias cores. Eu já vi aí várias cores. Tem vermelha dourada com prata, vermelha com azul, né? Ó, você vai, ó, espalhar tudinho aqui. Deixa eu já deixar umas gotinhas aqui. Aí vai ser mais rápido, né? Vou colocar aqui, ó. Umas gotinhas de cola instantânea. Que aí já vai mais rápido, né, Daniele? Ó. Olha, essas daqui também fica muito bonita. Essas daqui são de madeira. Ó, essas bolinhas. São lindas também. Tem essas pérolas aqui, ó. Branca, fica linda também. Aí você vai deixar a sua imaginação fluir, ó. Essa menorzinha, tá?
Então, vamos lá. Continuando aqui. Ficou na frente. Depois. Super fã. Oi, Ana Paula. Ana Paula Souza. Boa tarde, minha linda. Vou ter de levar minha filha no balé. Vou assistir depois, Dani, linda. Tá bom, Elaine da Silva Bezerra Santos. Muito bom ter você por aqui, Elaine. Volte sempre. Ui. Fique à vontade, tá, gente? Vai lá pro canal. Vou colocar lá no canal pra vocês assistirem. Quem não puder assistir agora, assiste depois. Gente, agora é só vim colando tudo. Dá pra não colar o dedo, né? Pois é, que coisa. Estão vendo aí? Essas bolinhas estão querendo voar aqui, querendo ir embora. Beijo, Bia. Vai com Deus. Vai com ele também. Foi. Gente. E aí você vem colocando... Aí, ó, tá vendo? Como é que vai ficando linda, linda, linda! Like, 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 like! Quem tá gostando, deixa o like aí, meu povo! Segura o like não, gente, solta esse like! Deixa eu colocar mais um pouquinho de cola instantânea aqui. E aí eu coloco a bolinha. Olha, olha, olha que linda! Meu Deus, Feliz Natal, meu povo! Tá chegando Natal, né? Mas essa aula aqui hoje é em comemoração ao Dia da Consciência Negra, tá? Que é amanhã, dia 20 de novembro. Como eu falei aí no começo, eu faria essa aula amanhã. Mas como amanhã, dia 20 de novembro, eu terei um outro compromisso... Aí eu adiantei esse aqui, tá bom? Tá linda, não tá ficando linda? Liliana e Roqueline Dias. Roqueline tá sempre por aí, né, Roqueline? Roqueline, Graça, Graça Santos tá sempre por aí compartilhando meus vídeos. Tem amigas assim que eu já sei. Pronto, ó, eu postar, essa amiga vai compartilhar, eu já até sei. Deixa aqui, meu, muito obrigado, tá? Tá colando na outra. Vamos ver se vai pegar uma na outra com, esse, com a cola instantânea. Sobe coração, sobe coração! Deixa seu like aí. Deixa ele aí, gente. Like é carinho, né? Quando você deixa um like, eu sinto como se fosse um carinho. Me mostra que vocês estão gostando, né? Fica aí que nós vamos fazer o cofre, hein? Vou fazer o cofrinho prata. Prata com vermelho. Esse aqui vai ser dourado com vermelho. O cofrinho vai ser prata com vermelho. Segura um pouquinho aí. Olha, gente, que riqueza. Não tá linda, linda, linda? Hehehehe.
Tá ficando maravilhosa. Vamos deixar ela quieta aqui agora um pouco. Ah, nós vamos fazer aqui o pescocinho dela. Eu vou colocar. Gente, tem muitas assim no armarinhos aí da vida. Vocês acham essas coisas, ó? Essas fitas assim, ó. Vermelha com dourada. Você pode estar utilizando para decorar. Pode ser fita vermelha. Esse aqui, por exemplo, eu vou utilizar agora, ó. É um não sei como é que é o nome disso. Eu sei que ele é elástico, tá vendo, ó? E ele é douradinho. Eu acho que é elástico mesmo. Um elástico dourado, ó. Tá vendo? Não tá show, Denise? Tá ficando linda! Aí, gente, agora vocês vão continuar na decoração, né? Vamos continuar na decoração? Eu vou cortar aqui a pontinha. Vou passar a cola instantânea. Aqui, ó, no pescoço dela. Que é onde eu vou colocar esse elástico. Poderia ser a cola de silicone líquida, tá? Mas como nós estamos numa live aqui, né? Que tem que ser tudo bem rapidinho. Eu vou usar a cola instantânea. Ó. Cortando. Deixa eu mostrar vocês, ó. Olha, gente, que luxo! L-U-X-O! L-U-X-O! Oi, Nádia! Quer comprar, minha linda? Quer comprar o cortador turbantuda ou o caderno? Cortadores turbantuda original pelo telefone da loja, que é o 021-975-60-4248. Gente, lembrando... Somente mensagens. Não adianta ligar, porque esse telefone da loja é só para WhatsApp, é só mensagens. Tá ok? Estamos combinado? Telefone da loja 021-975-60-4248. Tá bom? Ó, coloquei aqui, ó. Deixa eu ver se colou para mim não pagar mico aqui ao vivo. Acho que colou. Eu só não colei ainda, gente, ela no aqui no caderno, tá? Isso aqui é um caderno, gente, serve como moldura. Você pode fazer quadro. Esse cortador, gente, vai fazer muita coisa. Eu tô amando vocês fazendo os deveres de casa aí. Vocês estão arrasando, estão de parabéns. Oi, Carla! Carla Aparecida! É, Carla, olha elas aqui, as africanas luxuosas do momento. Feito com cortador turbantuda original. Pois é, é luxo, L-U-X-O. É luxo, minha linda. Deixa eu cortar aqui esse cordãozinho. Aí eu venho aqui, eu vou passar uma cola aqui, ó, pra acabar de colar, tá? Show, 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 a Graça Santos aí. Esse é o mesmo que faz caneca, sim! Esse é o número, é o de 10 centímetros, esse aqui, ó, tá? Esse é o de 10, esse é o de 15, olha, gente, como tem diferença de tamanho, ó. Ó, esse é o pra pote, esse aqui. E é o que eu fiz na Maratona 7K, eu ensinei um caderno grande, eu fiz com esse aqui de 15 centímetros. E esse que eu tô fazendo hoje é com esse aqui, ó. De 10 centímetros, aquele que é pra caneca. O mais vendido do momento é esse, gente. Eu nunca vi. Graças a Deus, né? Isso mostra que vocês estão gostando dos cortadores turbantuda original. Obrigado, Carla, pelo carinho. Como é que você tá, Carla? Tá tudo bem com você? Tô orando por você, tá? Vai dar tudo certo. Vai dar tudo certo em nome de Jesus. Tá, Carla? Carla Aparecida. Oi, Ilda! Ia cortar aqui, ó. Tô dando acabamento aqui desse
do colar dela, tá vendo, ó? Isso aqui é o fio que eu mostrei pra vocês, o fio elástico dourado, tá? Obrigada, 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 obrigada! Pelo carinho, gente. Vou cortar aqui. Ó. Tá? Agora, eu vou dar o acabamento aqui. Vocês lembram que no começo eu falei que eu vou deixar um espaço, eu vou deixar esse espaço aqui de propósito pra dar o acabamento nesse turbante aqui, tá? Gente, isso aqui pro Natal agora vai vender bastante também, porque são peças diferentes, né, gente? Do que a gente tá acostumado a ver. Então, invista aí, gente. É um investimento. Você compra o cortador, mas o cortador você faz mil e uma coisas. Não é só caneca. Ele foi destinado pra caneca. Mas você pode fazer mil e uma coisas com ele, gente. Com esse mesmo cortador de 10 centímetros, já tem aula no canal, eu ensinando a fazer com esse cortador. Eu faço cordão com ele. Eu faço caneca com ele. E agora eu tô fazendo esse caderno pequeno com vocês, ó. Tem 21 centímetros esse caderno aqui, tá? E tô fazendo com o cortador número 10. Ó, um caderno, tá? Já tem aí no canal eu ensinando a fazer esse caderno aqui. Tá ok? Bem, esperando a cirurgia e aguentando. Vai dar tudo certo, Carla. Se Deus quiser, Deus tá na frente, tá bom? Dani, manda um alô para a Belle, minha neta. Belle! Oi! Um beijo, Belle! Quantos anos tem a Belle, Selma? Vou sair porque fazer. Tá bom, Hilda? Daqui a pouco eu tô lá na sua live, tá? Já vou chegar na sua live do Papai Noel, né? Vou lá, minha linda. Deixa eu ver se essa fita aqui vai me agradar. Se é o que eu estou querendo. Tá vendo, ó? Ó. Uma fita, um pedaço de fita de cetim. Pra dar esse acabamento aqui. Ou você pode usar, ó, pedacinho de EVA dourado. Tá? EVA dourado com glitter. Ó, você pode usar também, ó. Olha que lindo que fica. Acho que eu vou usar esse aqui. Do que a fita de cetim. Bem dourado, bem dourado. Você pode usar esse daqui também, ó. Eu não sei o nome disso aqui. Acho que é passamanaria. Não sei o nome disso aqui. Quem souber, coloca aí na descrição, aí nos comentários, por favor. Ó, pode colocar assim também, ó. Ó, acabamento aqui, ó. Gente, aí é por conta de vocês, né? Eu só tô dando uma ideia aqui, mas vocês executem da melhor forma aí. Que vocês sabem que vão arrasar. Acho que eu vou colocar esse dourado. Esse dourado tá lindo. Vou passar a cola aqui. Vou passar a cola instantânea, né? Que é mais rápido. Deixa eu chegar aqui pra frente. Pra vocês verem melhor o que eu tô fazendo, né? Fica aí! Não cai não, não cai não! Amo seu trabalho e sua alegria. Beijo, Fabiana. Obrigada, Fabiana Correia. Domingues de Resende. Oi, Lúcia. Como faço para comprar esses cortadores? Lúcia, aqui tá a descrição no vídeo, tá? Tem um link que nós enviamos um catálogo. Você clica no link e aí você vai ser enviada lá pro catálogo, tá? Da nossa loja. Lá tá os valores e tem os produtos que nós temos disponível na nossa loja também, tá? Ó, coloquei um pedacinho de EVA dourado. Bastante dourado, né, gente? Bastante dourado. Bastante dourado. Natal é isso também, né? Bem, eu particularmente eu amo dourado, né? Então, vou cortar aqui o excesso. E vou cortar o excesso aqui também, tá? Isso, tem um link aí disponível. Que é o link da nossa loja. Aí você clica nesse link que você vai ser direcionada para um catálogo. E lá tá os valores dos cortadores Turbantuda, dos produtos que nós temos na nossa loja, tá? Ai, gente, eu gosto muito, muito, muito. Tô apaixonada. Olha, gente, esse que coisa mais linda. Ó, coloquei aqui um pedacinho de EVA dourado, tá? Aí, esse mesmo elástico dourado que eu coloquei aqui no pescocinho dela, eu vou colocar aqui, assim, envezado. Ih, sujei aqui. Saiu. Vou colocar envezado, tá?
Aí é os cílios dela. Deixa ela aí. Amiga, kit faz caneca, brinco, cordão, mil coisas, vai. Tô falando, Carla, é verdade. Faz caneca, faz cordão, tem tamanho pra brinco. Brinco é de 4 centímetros e o de... Pra brinco é o de 4 centímetros e o de 6. O que eu tô aqui, esse aqui, ó. Esse aqui vai o par, tá? Esse aqui é o de 6 e tem o de 4 também. Tá tudo lá no catálogo direitinho pra vocês verem os valores, tá bom? Faz muita coisa, gente. Ó, aí eu vou vir com esse elástico dourado, eu vou dar um acabamento aqui. Que a pessoa não quer pouquinho brilho, não. A pessoa quer bastante brilho, muito brilho. É que eu sempre falo, gente, faça como se fosse pra vocês. Porque quando vocês fazem, uma peça... Como se fosse pra vocês, vocês colocam o quê? Amor. Coloca carinho, coloca paixão. E a cliente sente. Olha aí que legal. Tá vendo? Tem um link, minha linda, aí disponível aqui na descrição desse vídeo. Você clica nesse link e esse link vai te levar pra lá, tá? Ó, é pelo telefone da loja 021-975-60-4248. Tá bom? Você adquire esse. São 4 tamanhos, tá? É 15 centímetros, 10 centímetros, 6 centímetros e 4 centímetros. Tá bom? Deixa eu ir fazendo acabamento aqui. Deixa eu cortar aqui, tá? O excesso. Ó. Lindo, né, gente? Muito lindo. Deixa eu ver se ainda cabe mais um. Ih, ainda cabe mais um aqui. E eu, hein? Deixa eu botar aqui a cola instantânea. Não, Elinha, todo mundo pensa isso, né, gente? Que o caderno tá de cabeça pra baixo. Deixa eu explicar novamente. É porque, gente, eu estou gravando com a câmera de selfie. Tá? Eu tô gravando com a câmera de selfie. Quando você faz selfie, o que que acontece? As coisas parece que tá ao contrário. Mas não estão, não. Tá? Não tá de cabeça pra baixo, não. Tá certinho. Parece que tá, mas não tá. Tá? Depois eu vou tirar a foto e vou mostrar pra vocês. É porque a câmera eu tô filmando... Eu tô filmando com a câmera de selfie. Aí quando você faz isso, o que que acontece? Fica parecendo que tá ao contrário, tá? Mas não tá, não. Tá certinho. Até porque esse caderno eu vou vender na minha loja, tá? Aí parece que tá ao contrário. Ó, deixa eu abrir pra você ver, ó. Vai parecer que tá ao contrário, né? Mas não tá, não. Porque se for de cabeça pra baixo, aqui, ó. Tá vendo? Agora pra mim tá de cabeça pra baixo, ó. Mas não, tá certinho. Tá, ó. É por causa da câmera de selfie. Feito isso, gente, ó. Eu percebi que ficou um buraquinho aqui, tá vendo? Eu vou colocar uma bolinha dourada aqui pra dar uma disfarçada. Pra tapar esses buraquinhos aí, né? Eu sempre falo, gente, acabamento é tudo. Caprichinha aí no acabamento. Aqui é que sempre volte, ó. Tá, ó. Colei aqui. Acabamento. Tá? Aqui também, tá sendo massa aqui, ó. Eu vou vir e vou colocar uma vermelha aqui. Acho que cabe um vermelho e uma dourada aqui. Uma dourada embaixo. E uma vermelha aqui, tá? Lembrando que pelo telefone da loja é somente mensagens.
Não adianta ligar porque não vai rolar, tá, gente? É só mensagens, porque não dá pra gente atender-se dessa forma, porque a demanda é grande, graças a Deus, né? Então a gente achou melhor só por mensagem, tá ok? Ó, prontinha essa aqui já tá, ó. Olha que linda, deixa eu botar de pertinho, olha. Muito linda. Acho que dá pra colocar a sobrancelha aí. Vai dar pra colocar, porque não ia aparecer. Aí, gente, a boquinha dela você pode fazer pintada, a boquinha dela você pode fazer daquela forma que eu ensinei da outra vez. Lembram? Deixa eu passar aqui a sobrancelha. Lindo, né, Nádia? Gostou, Nádia? Sobe coração, sobe coração! Sobe like aí, meu povo! Quem tá gostando, sobe like aí! Like! Deixa eu fazer aqui, ó, a sobrancelha dela, licença. Deixa eu fazer assim que é melhor pra mim. Pera aí, gente, licença. Apareceu só um pedacinho da sobrancelha, porque o turbante. Apareceu um pedacinho, ó. O turbante tá na frente, não vai nem. Ah, vai ser direito. Dani, vende o kit completo? Vendemos sim, Roqueline, completinho. Oi, Recife tá na área! Oi, Carla Regina! Tudo bom, minha linda? Eu vou colocar a boquinha dessa daqui preta, tá, gente? Mas aí vocês colocam na cor que vocês quiserem. Pode ser vermelha também. Vou pintar aqui os lábios dela com a tinta preta. Tá nervosa, Hilda? Vai dar tudo certo, minha linda. Eu fico nervosa até entrar. Depois que eu entro, eu vou relaxando. Vocês vão conversando comigo, interagindo. Isso é muito legal, gente. Por isso que é legal quando vocês interagem com a gente, né? Conversa com a gente, manda coração. Sobe no like e aí a gente fica feliz, né? Carolina, desculpa, Carla Cristina, olha, passei batom preto nela, tá, ó, passei batom preto, Carla Cristina de Recife, beijo, Carla, desculpa, tá bom? Sim, você tem que enviar o seu, pelo WhatsApp da loja, você envia mensagem, você envia o seu CEP, que nós vamos calcular o seu envio, tá? Olha, essa daqui tá prontinha, gente. Ficou mais linda do que eu imaginava. Ó, usei essas miçanguinhas aqui, ó, vermelha. Pra quem perguntou aí, ó. Miçanguinha vermelha. Mas aí a cor é você que decide, ó. Tem o preto, tem várias cores. E essas daqui são pérolas, ó. Essa aqui é dourada, tá? Essa que eu tô usando. Agora vamos para o cofrinho. Vamos. Sem demora, vamos. Para o cofrinho, eu vou utilizar essa prata aqui, ó. Ó. Desculpa, viu? A gente erra, né? Quem sabe erra ao vivo. Amo demais você, viu? Você tem uma energia tão boa de passar para nós. Ô, glória, aleluia! É Deus, Carla. Pode ter certeza que é o Senhor. Deixa eu colocar alguma coisa aqui. Eu queria que ficasse em pé aqui no fundo para vocês verem. Acho que é aqui, ó. Olha que linda, gente. Ai, fique em pé, fica. Fica em pé pro pessoal ver você. Olha que linda, gente. Essa aqui eu acabei de fazer com vocês aí, quem chegou agora. Tá? Essa aulinha vai pro canal da Nerd Biscuit. Tem muitas outras aulinhas lá também. Você que não é inscrito,
Vai lá, se inscreva. Que aí eu fico muito feliz, né? Se inscreva, ativa o sininho. Aquelas coisas que vocês já sabem de sempre, né, gente? Se inscreva, ativa o sininho. Deixa seu like. Compartilha. Curte. Fica à vontade. Gente, esse aqui eu só consegui comprar em cordão, tá vendo? Ó, agora aí no Natal vocês acham fácil, fácil. Vocês acham essas bolinhas aí nessas lojas de... Essas lojas de biju, né? Então eu vou cortar aqui, que eu quero só bolinha, não quero cordão, tá? Assim eu acho até que sai mais barato do que o... Do que o pacotinho fechado, não sei. Esse aqui eu paguei R$6 o metro aqui na minha cidade. Talvez aí onde você more, você encontra até mais barato, né? Essas bolinhas aí. Essas bolinhas são pérolas ou pode ser miçanga também, gente, tá? Miçanga, vocês também conhecem como miçanga, tá? Agora eu vou fazer o cofrinho. Esse aqui vai ser prata. Tá? Obrigada, Rogeline! Obrigado, meninas, pelo carinho. Tem bastante gente aí me assistindo. 22 meninas, muito obrigado. Que Deus te abençoe. Abençoe o seu lar, abençoe sua casa, sua família. Que sua casa seja próspera, né? Já estamos chegando aí perto de um fim de ano que foi um ano assim, olha. Que só Jesus, né, gente? Como é que vocês passaram esse ano? Fala aí pra mim nos comentários. Como foi o ano de 2020 pra você? Fala pra mim aí, por favor. Pra mim foi um ano que eu vou dizer pra vocês. Não vou mentir não, hein? Foi um ano que eu passei nos braços de Jesus. Porque se não fosse Jesus, eu não sei nem onde eu estaria. Foi só pela graça do Senhor. Né? Quantas coisas aconteceu de janeiro até agora? Mas Deus, em todas elas, ele passou conosco, né? Obrigada, Andréia. Andréia de Jesus. Andréia Jesus. Seu nome carrega... O teu nome carrega um nome poderoso, né? Que é o nome de Jesus. Você é uma pessoa linda de Jesus. Amém. Glória a Deus por isso, né? Que bom que vocês... conseguem sentir Deus em mim. Isso é bom, gente, é bom. Vocês falam de energia, né? Ah, essa energia que você passa pra mim. Gente, essa energia, eu dou nome pra ela. O nome dessa energia é Jesus, tá? É ele a honra, é ele a glória. Tá, ó, cortei aqui, ó, algumas pedrinhas, umas pérolas, perdão. Umas bolinhas, né? Essa aqui é prata que eu vou estar usando. Gente, se você fizer prata com azul... Meu Deus, vai ficar a coisa mais linda, aquele azul escuro. Vai ficar a coisa mais linda pro ano novo, pro Natal. Pro ano todo, gente. Essa africana é luxuosa é pro ano todo. Tá, eu vou usar esses pratas, esse prato aqui que eu separei com vermelho. Pra fazer o cofrinho agora, tá? Ó. Gente, eu vou atender vocês depois que eu acabar a live, tá? Tô me chamando já lá no WhatsApp da loja. Aí depois da live, nós vamos atender vocês com o maior amor. Vamos lá? A mesma coisa nós vamos fazer aqui, gente. Ó, vou colocar já umas gotinhas aqui onde eu quero as bolinhas. Ó. Só pra agilizar, né? Ui. E agora eu vou fazer o quê, ó? Vou colocar bolinhas, as bolinhas. Bolinha, pode ser pérola, como você queira chamar. Eu vou colocar intercalando também, uma vermelha e uma prata, uma vermelha e uma prata. Oi, Vânia! Vânia Lúcia Pitanga, pensei que você não iria aparecer. Faz tempo que começou... Não se preocupa não, tá? Que vai pro canal da Neide Biscuit. Vocês podem assistir depois. Tá? Me falem aí, gente. Como é que foi o ano de vocês, esse ano de 2020? Vamos conversar um pouquinho enquanto eu vou colocando as bolinhas aqui, vamos?
Me falem aí, como é que foi o ano de vocês, ano de 2020? Foi tudo bem? Teve dificuldades? Eu acho que só de a gente ter passado por essa pandemia que ainda não acabou, né, gente? Não acabou não, gente, a pandemia. Se cuidem. Usem álcool em gel, lavem as mãos, né? Fique em casa, você que é do grupo de risco, cuidado, tipo eu, né? Eu sou do grupo de risco e todo cuidado é pouco, né, gente? Tem que se cuidar. Ó. O abraço dela passa muita paz. O abraço dela passa muita paz. Ai, a Selma, você já veio na loja, né? Selma Pinheiro, já veio me dar um abraço antes dessa pandemia louca. Selma teve aqui na nossa loja. Que delícia foi. Maravilha. Muito bom, gente, ter esse retorno de vocês, o carinho de vocês. Estou à volta fazendo aqui um monte de galinha. Ai, que delícia! Olha, gente, fazendo dourado com prata. Tá? Dourado com prata, ó, perdão, gente. Corta, corta, corta! Falei que eu erro ao vivo? Falei pra vocês que eu erro? Eu tô fazendo uma vermelho com prata. Ó, o menino do cuscuz. Olha como é que tá ficando lindo, lindo, lindo. Você é muito caprichosa, me incentiva sempre a fazer o melhor. Ah, Bia, que amor! Obrigado, Bia, pelo carinho. Isso é muito bom, gente, esse retorno de vocês. Pode ter certeza que vem para mim em forma de carinho. É isso que eu sinto quando vocês me mandam testemunho no privado ou fazem os deveres de casa e fala, Dani, tô com dificuldade aqui. Dani, eu gosto muito desse retorno de vocês. Essa interação é muito boa, né, gente? Eu gosto de interagir com vocês, tá? Já estamos acabando, tá? Daqui a pouquinho eu vou lá prestigiar a amiga Hilda Rovina, na live dela. Hoje ela vai ensinar um Papai Noel afro. Que tudo. Já tô acabando aqui, olha, gente. Olha que coisa mais linda. Tô conversando com você, colocando a bolinha prata e bolinha vermelha. Ah, fonicuna das artesãs. Isso mesmo, Selma. Então acho que eu tô confundindo você com alguém. Você não vem na minha loja, não, Selma? A Selma não é de Maricá? Que comprou as tampas comigo? Ou eu tô confundindo? Eu sou dessas, né? Vocês sabem. Ai, ai. Foi não, amiga. Foi no encontro em Campo Grande. Ah, tá, Selma. Eu tô confundindo com uma outra amiga, então, que veio na minha loja e comprou umas tampas comigo. Ah, tá no encontro da com a Moreca, né? Ah, sim, Selma. Agora que eu me lembro. Em março, quando fechou tudo, ia participar de uma semana de feira. Infelizmente não deu. Fiquei confinada, toda a mercadoria guardada. Mas Deus sabe de tudo. Ele sempre no comando. Glória a Deus, né, Denise? O que seria de nós se não fosse esse amor do Senhor, esse proteger, esse guardar, né? Até da pandemia que Ele permitiu, né, gente? Vamos ser sinceras, né? Deus permitiu essa pandemia, né? Nada sai do controle de Deus. Ele permitiu, mas mesmo assim, ele nos guardou. Tem nos guardado, tem nos livrado, né? Olha, gente, essa prata, tá? Feito isso, vou fazer a mesma coisa que eu fiz com a outra. Tá? Deixa eu colocar aqui a sobrancelha logo. Era aí, licença. Ó. Coloquei um pedacinho de sobrancelha. Ah, sim!
foi isso mesmo. Foi no shopping, ô Selma. Claro que eu me lembro de você, minha linda. Beijo, Selma. Oi, Gi, que saudade! Ah, meu Deus do céu, Gi Arteira, que saudade! Hoje eu tô te devendo, né, minha linda? Eu e meu amor, nós estamos te devendo ir aí em Mangaratiba também conhecer sua loja. Ah, meu pai. Tá tudo bem, Gi? Como é que tá as meninas? Tá tudo bem por aí? Eu espero que sim. Gente, agora é fazer a mesma decoração que nós fizemos aqui nessa. E aqui. Ainda faltou colocar um brinquinho, tá? Ainda vou colocar o brinquinho antes de ir embora. Olha, eu tenho essas coisas aqui, ó. Ó lá, tá vendo? Você pode usar. Não sei se eu coloco aqui, se vai ficar legal. Vamos testar? Vamos testar, né? Biscuit é teste. Deixa eu ver se é dois ou é três. Vamos ver no dois. Eu não sei o nome disso aqui, não, gente. Mas parece um espelhinho, né? É um espelhinho, ó. Tão vendo? Minha mão toda suja de tinta. Ó. A unha não tá ok hoje, não. A unha não tá ok. Deixa eu ver se vai ficar legal aqui se eu colocar no lugar do turbante. Da faixa, né? Vou fazer um teste. É o que eu falo, gente. É teste. Se ficar legal, a gente deixa. Senão a gente tira, né? Olha aqui tudo. Olha isso aqui, né? Uma turbantuda de luxo. L-U-X-O. Olha. Olha, olha, olha. Hoje, Denise, se não fosse Deus, né? Nessa pandemia, eu... Olha, se eu começar a contar o que eu passei nessa pandemia, vai dar mais de uma live, gente. Vai varar, eu vou varar a noite. Se eu contar como é que foi minha vida desde janeiro. Quem me segue sabe como é que foi minha vida de janeiro até agora. Quantas coisas eu perdi, quantas coisas eu ganhei. Aí você fala assim, ah, Dani, mas você tá sempre sorrindo. Você tá sempre rindo, tá sempre feliz, gente. A minha alegria vem do Senhor. Vem do Senhor. Porque se não fosse Deus, eu acho que eu não estaria nem viva. Essa é a verdade. É, não estaria viva, não. Porque eu quase morri esse ano. Um dia eu vou abrir uma live só pra contar meu testemunho do que Deus fez pra mim nesse ano de 2020. Eu perdi muitas coisas, mas eu também ganhei muito mais. Porque Deus foi fiel como Ele é sempre. Fita espelhada, disse a Gi. Beleza, Gi, obrigada. Isso, fita espelhada. Ó, fica lindo, gente. É a coisa mais linda. Você que fosse algo... eu sabia que tinha alguma coisa a ver com espelho, né? Manta espelhada, né, Gi? Obrigada, Gi. A Gi é um amor, gente. Ó, a Gi também tem site, tá? Ela vende toda coisa de bazar. Vocês encontram com a Gi também, Gi Arteira, tá? Poxa, sujei aqui. Deixa eu limpar aqui, gente, a sobrancelha dela, que eu sujei. Ó, agora eu não vou colocar essa coisa aqui. Vou colocar uma outra coisa. Que eu sou assim... Eu sou muito em cima da hora, sabe, gente? A pessoa quer tudo e mais um pouco. Deixa eu ver essa fita aqui. Tem essa fita também, gente, ó. Fita decorada, ó. Acompanhei e orei. Obrigado, Denise. Muito obrigada. A minha alegria vem do Senhor. Ai de mim se não fosse Deus. Gente, não tem problema vocês misturar dourado com prata, não, tá? Aí é opcional. Mas eu vou usar essa fita aqui, que ela também tá tão linda. Ai, gente, olha aqui que linda essa fita também. Agora fiquei em dúvida se eu boto a manta espelhada ou se eu coloco essa fita aqui. Olha que linda também. Beijo nas meninas, Gi. Deus abençoe sua casa, sua família, tá? Outro dia nós estávamos falando de você aqui em casa, eu e o meu amor. Aí, gente, a gente tem que... Eu falei, amor, a gente tem que ir lá ver a Gi. A Olha, pois é, você nunca mais foi lá nela. Vamos sim, minha linda. É o tempo que é escasso, né? Vou passar, gente, cola aqui, tá? Instantânea nesse vãozinho. E eu vou usar essa fita aqui, tá? Se eu fizer uma outra, eu uso a manta espelhada, que também vai ficar lindo, né? Ai, meu Deus, eu tô em dúvida, gente. E agora? Manta espelhada ou fita dourada? Qual das duas eu uso, gente? Fala aí. Manta espelhada ou fita dourada? Coloca aí. Qual que vai ganhar? Rapidinho, rapidinho. Vai, gente, escreve aí.
Manta espelhada. Manta espelhada. Fita dourada com vermelho. Manta espelhada ou fita dourada? Manta espelhada ou fita dourada? Manta. A Roqueline falou manta. Gostei da fita dourada. Eita, empatado. Quem vai desempatar? Vamos lá, vamos lá. Obrigada, vou te chamar para marcarmos um café. Adoro café, quero café. Ah, os dois ficam bons. Os dois de uma vez? Meu Deus, quanta informação. É, porque o seu... É, qualquer que eu colocar vai ficar bom, né? Aqui. Gente, ficou muito lindo, gente. Esse brilho, olha. Tá muito lindo, gente. Eu vou colocar lá na loja para vender. Vou fazer mais desse cofrinho. Dá pra vender um preço bem legal e vender bem, ganhar tico-tico aí, ó. Gosto de brilho. Eu também amo brilho. Os dois têm brilho, né? Só que um é dourado e o outro é espelhado. Manta, gosto de brilho. Ih, tá ganhando manta, hein? Fita dourada. Eu também, Dani. Se não fosse o amor de Deus em nossas vidas, o que seria de nós? Pois é, né, Vânia? O que seria de nós sem a graça de Deus, sem o amor do Senhor? Ih, tá ganhando espelhada. Ai, ganhou a espelhada. Ai, meu Deus, vai espelhada. Vamos botar a manta espelhada. O pessoal gosta de brilho, né? Então vamos botar a manta aqui. Vou colocar aqui e vou tirar o excesso. Já passei cola instantânea, tá? Gente, eu quero ver todo mundo fazendo aí, hein? Dever de casa. Faz, posta e me marca. Deixa eu cortar aqui. Ih, ganhou manta. Ganhou. Já ganhou manta espelhada. Olha ela aí. Gente, mas ficou tudo. Olha aqui, gente. Que coisa mais luxo. Olha que abusada que ela é, gente. Até combinou, porque ficou uma dourada, fiz aqui no caderno dourado e aqui vai ficar a espelhada, né? Que vai, que tem a ver com, que tem a ver com prata, né? Agora vamos ver se eu também coloco essa manta espelhada pra fazer o cordão dela, né, gente? Vou usar essa mesma manta espelhada. Deixa eu botar mais pra cá. Ah, não cai não o caderno, fica aí bonitinho. Vou colocar pra fazer o cordão dela, né? Não ficou show, Raqueline? Oi, Sandra Tancredo! Obrigada por compartilhar! Obrigado, meninas, por compartilhar. Que Deus abençoe a todas vocês, tá? Vocês são os amores. Compartilha, se inscreve no meu canal. Divulga. Nossa, tem uma amiga aí? Eu tenho muitas que compartilham, gente. Muitas de vocês compartilham sempre, sempre, sempre. Mas tem uma... Que ela é demais, ela compartilha o tempo todo, o tempo todo, o tempo todo. Que é a Graça Santos, ela tá aí me assistindo. Beijo, Graça, toda hora chega a notificação. Graça Santos compartilhou seu vídeo. Graça Santos compartilhou seu vídeo. Eu não quero ser injusta com ninguém, não, jamais. Mas a Graça tem esse nome, não é à toa, né, Graça? A Graça é uma graça, um amor. Todas vocês são, tá, gente? Não me tome. Mas a Graça, ela chega juntinho com a amiga Turbantuda aqui. Muito obrigada por compartilhar, gente. Muito obrigada por compartilhar, por comprar os cortadores. Turba! Turba! Salve, coração! Salve, coração! Like, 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 like. Bota a mão no like. O pessoal faz até musiquinha pra pedir like, né? Eu vou ver se eu consigo fazer um vídeo qualquer dia desse sem pedir like. Será que eu consigo fazer um vídeo sem pedir like? Não vou pedir, não. Quem quiser deixar like, deixa, né? Porque às vezes parece que a gente tá obrigando vocês. Mas eu não faço por obrigação, né? Eu faço com amor. Faço com amor, peço com amor. Ai, gente, olha esse cordão, gente. Ai, tomara que esteja focando direitinho. Olha que abuso, gente. Olha essa manta espelhada. Ai, que linda! Ô, Gi Arteira, me responde aí. Tem aí no seu site, na sua loja, essa manta espelhada? Porque eu vou querer mais, né, Gi? Tu sabe, né, que eu vou querer mais dessa manta. Se tiver aí, minha linda, já me avisa. Linda, gente. Olha, olha o colar, como é que ficou. Lindo!
Tô te vendo, Graça. Você é um amor de pessoa. Todas vocês são. Oi, Adriana. Adriana Ugarte. Gente, deixa eu ver. Agora você vai fazer o quê, Dani? Vou pintar a boca pra gente poder já acabar, tá? Ah, que peninha. Já vai acabar, Dani? Fica mais um pouco. Vou passar aqui batom, licença. No fundo aí os passarinhos, né? Vocês sabem que é de lei. Vocês sabem que eles aparecem, né? Aqui em casa, eles ficam aqui. Ó, passei batom preto nessa. Então você pode usar massa vermelha, pode usar massa preta, fica à vontade aí, tá? Ficou muito linda, ficou luxuosa, né? Pode não, essa é a sua marca, like, like, like. Pois é, eu quero fazer um vídeo sem pedir like. Sabe que eu consigo fazer um vídeo que eu não peço like? Porque é muito engraçado, gente. Às vezes tem lá 100 visualizações. Aí vamos ver quantos likes. Seria o quê? Se tem 100 visualizações, deveria ter 100 likes. Mas não, gente. As pessoas não estão deixando like, então eu não vou mais pedir. Vou continuar fazendo vídeo, não vou pedir like, não. Dani, estamos passando por mudança. Nosso site está em manutenção, estão atendendo pelo WhatsApp. Ah, tá! Ô, Gi, ó, tá o site da Gi aí, ó. O WhatsApp, perdão. Da Gi, tá? Vocês podem comprar com ela aí tudo que é de fita. Não cai não, fica aí, minha linda. Fica aí. Fica aqui, minha linda. Não cai não. Ó, esses lacinhos assim, tá caindo ela. Não quer ficar em pé. Lacinho, fitas, natalina, tudo tem no, com a Gi Arteira. Tá bom? Ó. Vamos agora só colocar o brinquinho pra gente poder ir embora. Eu vou usar. Vocês podem usar, gente, a própria pérola, no caso essa daqui, ó. Tá vendo? Essa prata. Vocês podem colocar aqui na altura do brinco. Deixa eu ver se vai ficar legal. Pera aí. Deixa eu ver se vai ficar muito grande, muito exagerada. Se bem que... Aqui, ó. Vocês podem usar a própria... Tá vendo? Só posicionei. Não colei ainda não, ó. A própria pérola prata vocês podem deixar aqui, tá? Arrasou, Sandra! Tão sob o coração! Ou vocês podem usar, gente, ó, essas miçanguinhas assim, ó, bem pequenininha, prata. Vocês podem usar... Perdão. Essas carteiras adesivas assim, ó, meia pérola, pra fazer como brinco também. Fiquem aí, ó, fica ao seu critério, tá? Eu acho que eu vou colocar nessa daqui também. Ah, vai ficar mais bonito com a bolotinha dourada, ó. Ah, eu vou botar a bolotinha, gente, que eu acho que essa aqui ia ficar muito pequenininha. Deixa eu ver, ó. Tá vendo, ó? Se eu botar essa daqui, ó, vai ficar muito pequena. Não, não quero. Eu quero ela bem exagerada. Então, vamos colocar a bolotinha. A mesma bolinha que eu coloquei no turbante é o que eu vou colocar pra fazer o brinco, tá? Deixa eu tirar aqui, ó. E vou colocar aqui, tá? Ó. Ai, que linda! Tá muito linda, minha mãe. Tô muito linda. A pessoa até inventa música. Eu não sei vocês, mas eu gosto muito de inventar música. Acho que é porque eu sou compositora. Aí acaba, né? Eu invento música pra tudo. Aí eu vou colocar aqui também, tá? No caderno. Vou passar cola instantânea pra colar logo de uma vez. Tá? Aí, ó, eu vou vir. Sobe coração! Like, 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 like! Eu falei que não ia mais pedir, né? Olha, gente, olha, olha, olha o brinquinho dela na altura, tá? Da orelha mesmo. Deixa eu subir mais um pouco aqui. Gente, vocês tinham que...
Vocês tinham que ver aqui ao vivo, como eu tô olhando, eu botei pra mim assim, tá a coisa mais linda. Desculpa aí, mas se eu não achar bonito, quem achará? Deixa eu guardar essa massa aqui que tá aqui ressecando. Vocês sabem qual é a massa que eu uso, né? Qual é a massa? Começa com P, termina com col. Policol, vocês sabem, né? Desculpa o barulho aí, mas já acabamos! Uhul! Já acabou, Dani! Ah, Dani! Tá vendo? Eu fiz esse cofrinho e aí depois vocês colocam o tico-tico de vocês aqui dentro. Ó. Cofrinho de papelão. Muito baratinho isso aqui. Você, acho que é 80 centavos, se eu não me engano, esse cofrinho aqui. Você compra e faz aí suas turbantudas originais, ó. Essa aqui, no caso, é africana, que tá num... Tá aí no must, né? É a africana do momento, tá? Oi! Acabou! Já tá na hora de dar tchau. Tá escuro aqui, peraí, deixa eu... Gente, é porque tá nublado aqui hoje, né? Aí a gente faz o quê? Bota um abajur, bota uma coisa pra poder focar. Porque minha cara já é preta, né? Se ficar tudo escuro... Deixa eu começar a focar. Acabou, gente! Obrigada por você ensinar. Que Deus abençoe sempre. Um beijo grande pra você e toda a sua família. Desde Medellín, Colômbia. Se cuida. Beijo, Liliana! Deixa eu apagar aqui pra ver se vai melhorar. Apaguei. Vamos ver se vai melhorar. Tá meio escuro, né, gente? A gente tá muito nublado aqui. O tempo fechou. Fechou o tempo, gente. Deixa eu ver assim. Não, assim... A gente fica procurando a melhor, sabe? A melhor posição. Deus abençoe a todas vocês, gente. Sobe coração, sobe coração. Eu tô mexendo no meu ring light. Aí eu tô conversando com vocês. Deixa eu desligar ele. A cara brilhosa. Lindo, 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 lindo. Já tá na hora de dar tchau. Gente, ficou muito linda. Ficou muito, muito linda. Lembrando que essa ideia aqui, ó, não é minha, tá? É de uma da africana que tá aí no momento aí, tá bom? Essa ideia vem daí de fora, não é nem aqui do Brasil. Veio daí de fora, tá? Que eu vi as amigas tudo aí postando. Eu falei, ai, vou fazer, tá? Mas aí você pode... colocar na cor que você quiser. Ficou linda, não ficou, Denise? Quem mais? Viviane! Vivi, miga, sua louca! Como é que você tá, amiga? Tá tudo bem por aí, miga, Vivi? Gente, eu não sei qual mais lindo. Qual mais lindo? O dourado? Dourado com vermelho? Ou prata com vermelho? Dourado com vermelho? Ou prata com vermelho? Olha esse espelhado, gente. Ai, eu não sei qual que é o mais lindo. Qual que é o mais bonito? Dourado com vermelho? Ou prata com vermelho? Qual que é o mais bonito? Todos, né? Gente, agora vocês podem botar a cor que vocês quiserem. Vocês podem fazer lilás com prata, roxo com prata, amarelo com vermelho. A cor que vocês... Ah, eu amei todos também. Eu não sei qual dos dois é mais bonito. Eu vou fazer outras cores também, tá? Aos meus clientes, ó, já quero avisar que já está disponíveis. Já estão disponíveis aqui, ó. Cofrinho, africana luxuosa e caderno também, tá? Para os meus clientes aí da loja Daniel de Biscuit. Já está disponível, tá? Esse caderno lindo e esse cofrinho lindo também para você guardar seu tico-tico, né? E para os clientes aí que já fazem essa aula, já está disponível também o cortador que eu fiz essa aula de hoje, que é esse cortador aqui de 10 centímetros. É aquele, sabe aquele que você comprou para fazer caneca? Pois é. Gente, uma coisa muito importante que eu vou deixar aqui, uma dica, tá? Vocês perceberam, né, que nós colocamos pedrarias. Aqui são pedrarias, né? Você arrasa, quero meu caderno, presente de Natal. Você quer tudo, bebê? Você quer tudo.
Gente, eu não acho legal, por exemplo, você fazer, eu vou falar minha opinião, tá? Você fazer essa técnica aqui, que é toda de colagem, de pedraria, e colocar na caneca pra você utilizar, pra tomar seu café, pra tomar seu chá. Eu tô incomodada, que eu tô achando que tá escuro aqui demais. Minha cara tá muito preta. Daniele, a sua cara é preta. É gente preta mesmo. Mas voltemos. Então, gente, eu não acho legal você fazer essa técnica aqui, ó. Tá vendo, ó? Toda de colagem, de pedraria. Pra colocar na caneca que você vai beber seu chá, seu café, seu chocolate quente. Eu, Daniela, não acho legal ficar molhando isso aqui, né? Molhar, porque você vai beber seu café, você vai molhar essa parte aqui pra lavar sua xícara, né? Lavar sua caneca. Eu não acho legal. Mas se você quiser fazer, pra você, aí é seu critério. Pra cliente, então, aí eu já não sei, né? Porque vai essas pedrinhas em contato com a água e você vai soltar. Então, eu aconselho essa técnica aqui que eu ensinei hoje, tá bom? Imagem? Eu que tô com neurose, então. O que acontece? Essa técnica aqui, pra você utilizar, eu, Daniele, tá? Não indico você colocar na caneca pra você utilizar, pra você beber seu café, seu chocolate, seu chá. Não acho legal, tá? Mas se você quiser, é só botar esse luxo aqui numa caneca. Eu acho que não vai ficar legal. Não sei. Ai, Marta, Martinha, eu sou uma palhaça. É neurótica, né? Eu falei o quê? Neurose? Peraí. Eu falei neurótica? Neurose? Eu não sei o que eu falei. Acho que eu tô neurótica. Bom, Vivi, tá certo agora, Vivi? Neurótica. Pois é. Então, como eu tava falando, gente. Eu não acho legal colocar um trabalho desse, lindo desse, maravilhoso, cheio de pedraria, essa manta espelhada, sabe? Eu não acho legal colocar pra você colocar na cozinha. Vê se vocês não vão entender. Eu não acho legal colocar pra poder ir pra cozinha, sabe? Onde você vai beber café, chá, essas coisas quentes. Eu não acho legal, porque você vai ter que lavar isso aqui e vai perder esse brilho todinho, gente. Eu tô falando aqui com vocês. Mas se você quiser fazer, fique à vontade, tá? Essa técnica aqui eu aconselho só pra decoração. Coisa decorativa. Dani, mas eu quero fazer numa caneca. Ok, pode fazer na sua caneca. Eu aconselho que não vá pra cozinha. Pode ser uma caneca decorativa, né? Uma caneca que você vai utilizar pra colocar suas estecas, colocar seus pincéis. Vai ficar lindo, tá? Mas pra tomar seu café e tomar seu chá, essa técnica aqui, ó. Eu não aconselho, tá bom? Gente, agora chega, já falei demais, já falei errado, já brinquei. Desculpa qualquer coisa, perdão, a minha intenção aqui não é prejudicar ninguém, tá bom? Um beijo pra todos vocês, eu espero que vocês tenham gostado dessa aulinha 2 em 1 aqui hoje. Tô muito apaixonada! Eu também acho, Vivi, pra cozinha não fica bom, não. Eu acho, tá? Eu acho que fica legal pra uma decoração de Natal agora. Lembrando que essa aula aqui de hoje é comemoração ao dia 20 de novembro, que é o dia da consciência negra, tá? Por isso que eu sempre faço essas bonecas negras, porque eu sou negra, né? Então, gente, agora eu vou. Chega, né? Chega, já deu, já foi, Daniela. Ih, acabou. Fiquem todos com Deus. Um ótimo dia pra você. Que Deus a todos abençoe. Tchau, Vivi! Tchau, Graça! Tchau, tchau, Claudinha! Quem mais tá aí? Vai me dar tchau. Tchau, Denise! Tchau pra todos vocês aí que vão assistir depois também, tá? Deus abençoe. Fiquem todos com Deus e paz!